O que que foi? Adivinha o que eu tenho pra você? Como você conseguiu? É super difícil de encontrar. É, pois é, agradece as muitas horas de ociosidade na internet. Como soube que eu queria, hein? Ah, Matias, eu ouvi você comentando com a Constança que queria ir com um acidente. Eu tinha tanto tempo livre que ficava lá pesquisando. Minha princesinha. Não tenho dúvida de que você é a melhor namorada do mundo. Alô? Adriana. Algum problema? O que você tem? Eu preciso falar com alguém. Com você. Por favor, Adriana, eu preciso te ver. Aqui. Peraí. Ai, Matias, muito obrigada por me trazer. Não se preocupa, imagina. Aqui tá ótimo. Pronto, tá bom assim? Ai, ótimo. Isso, perfeito. Me liga quando quiser que eu venho te buscar, tá? Não tem problema. O César com certeza me dá uma carona de volta. Prefiro que me ligue pra eu te buscar, tá, princesinha? Tá bem. Dá um abraço nele. Na verdade, eu acho ele um cara muito legal. É. Mas não tem jeito, ele acabou perdendo minha tia e... E você? Animada? Me disse que continua amando o marido, o seu pai. E que nunca se apaixonou por mim. E isso te magoou muito? Sim. Mas não tanto quanto eu imaginei que magoaria. É? Por quê? Não sei. Talvez por um lado porque eu já sabia o que ela sentia e não quis aceitar. E por outro, pelo que aconteceu entre mim e você no outro dia. Tá falando do beijo? Ai, César, me perdoa, mas você tem que saber. Eu... César, eu te usei. Você me usou? Como? Em que sentido? Não, eu não entendo. Pois é, então, eu queria que você se interessasse por mim pra poder esquecer a Constança. Pra ela poder voltar com o meu pai. Então... Aquele beijo... Aquele beijo não foi real? Não, sim, bom... Foi e não foi, porque aquele beijo acabou significando mais do que eu gostaria. Comigo também aconteceu a mesma coisa, Adriana. César, por favor, esquece isso, pelo amor de Deus. Olha, eu tô namorando com o Matias. Você brincou comigo? Não, não brinquei. Brincou comigo? Não. Eu não pensei que você fosse esse tipo de garota. Não. Que feio. César. Não sei se você queria me magoar, mas conseguiu. Não, César, por favor, peraí, não vá embora, deixa eu falar com você. César. Adriana, então você só quis brincar comigo, não é? Eu não acredito. A Constança nunca me amou como eu a amo. E você? Tudo que queria era brincar comigo. Por quê?